Senhoras e senhores, se virem homens, se virem os cartazes, avisem a segurança. As madeiras daqui são muito boas. Certamente. Umas são fortes. Preciso ver seu bilhete. Você viu esse homem? Chame a segurança imediatamente, seu Vitor. Qual é o problema? Aquele cara alguém tá maluco. Chama segurança! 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 O que é isso? Ei! Olha por onde anda!